Que eu não respondo o Free Fire e tomou minha mente. Mas se tu brota aqui em casa, o bagulho é diferente, é só pente, pé. Na sua chota que é só pente. Oi, gente, eu sou o e Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu vou mostrar pra vocês os melhores esconderijos do novo mapa, e um novo mapa do Deserto no Free Fire, fechou, rapaziada? Mas antes de tudo, galera, desafio você deixar aquele like, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho que o seu dedo me deu em 10 segundos. Se você conseguir, eu vou te dar 200 diamantes. Vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comenta seu nick like aí embaixo, fechou, rapaziada? E agora, se você quer ganhar códigos diamantes, 400 diamantes, de card, códigos de calça angelical. Me segue no Instagram e curte essa foto que tá aparecendo aí na tela. Vou mandar lá no meu Instagram. Meu Instagram tá, lá, tá, tá na descrição. Vou dar 10 segundos pra você ir lá. 10. 987654321. 65 4 3, 2, 1. quero ver geral lá no meu Instagram, fechou rapaziada. Bom, pessoal, tô aqui no servidor avançado para mostrar pra vocês aí os esconderijos do mapa. Se você quer baixar o servidor avançado e entrar ele, nele aí sem erro, só você ir aqui no site do comentário fixado. Tem o um link para você poder baixar o servidor avançado e entrar sem erro tranquilamente aí, fechou? Rapaziada, bom, aqui chegou algumas novidades que é o evento aí, né? O aparelho já, tá, já era pra chegar no Free Fire. Que é o caminho do mestre, que é que você vai poder até ganhar cartão de pontos e tal. Muita coisa louca tá chegando aqui no servidor avançado. Se vocês querem que eu traga um vídeo sobre essa atualização, comenta hashtag atualização. Que eu vou mostrar tudo que tá chegando aí, fechou? Então, vamos lá para os esconderijos. Então não esquece de deixar o likezão e compartilhar pra geral e bora pro vídeo. Bom, rapaziada, o primeiro esconderijo vai ser aqui no navio, tá? Rapaziada, aqui o navio é muito grande. Então é um lugar que dá pra gente explorar bastante em relação a esconderijo. Tá, Tem gente, caindo aqui. Vamos ver se a gente consegue pegar uma arma logo pra gente já acabar matando. Vai Vai ser meio complicado matar Porque meus controles ainda estão tá tudo bugados aqui é, No servidor avançado, né? Então vai ser meio osso aqui, ó Mas eu acabei pegando aqui um hoverboard, né? Que já é um item novo aí E ó, o cara vai tentar me matar Quer ver? Cadê ele? Meteu o pé Ainda bem que ele correu Tá, mas olha só, Tem até um hoverboardzão brabo, ó Caraca, é da hora Da hora, bagulho muito louco Tá, eu preciso matar esse maluco aqui Pra mostrar pra vocês o esconderijo, tá rapaziada? Pera aí... Olha lá! Ó. Pera. Ih, já correu. Ele foi na real lá pro lugar que eu queria mostrar pra vocês. O maluco meteu o pé bem no lugar que eu queria ir. Na real. Mas beleza, dá pra mim Mostrar pra vocês. Calma aí. Ele já correu na real. Eu quero que ele corra mesmo, tá rapaziada? Bom Primeiro esconderijo, galera, é bem aqui, ó, onde eu tô, tá, rapaziada? É bem aqui em cima, tá? se escondem aqui, tá? E olha só, você vai ter visão de tudo que todo mundo passar aqui, ó. Se vir alguém pra cá, você vai ver, tá? Você vai conseguir meter um capa direto. Se alguém pular ali, você vai conseguir dar um capazão direto também, tá, rapaziada? Então, aqui é uma parada bem fácil, tipo, um esconderijo bem da hora. É aquela na rampinha aqui, na entrada, né, galera, do. Uh, do mapa, né? Olha só, bem louco mesmo, ó. O meninão vai passar aqui, ó. Ó, oh, se liga, ele vai passar aqui. Vocês vão ver. Ele correu, ele meteu o pé. Mas beleza, esse é o primeiro esconderijo aí, rapaziada. Ó, bem aqui, tá? E aqui você pode encontrar já outro esconderijo, rapaziada. Deixa eu ver se só aqui. Ó, oh, você sempre explora, tá? Ele tava tá escondido aqui, ó. O cara, com medo de matar ele, mas você sempre explora essas rampas aqui do navio, tá? Galera, que é bem top esse navio aí. Que dá pra gente, né? Explorar bastante e encontrar muito esconderijo aqui, ó. Sempre nessa parte, fechou, rapaziada? Bom, rapaziada, o próximo esconderijo é aqui, galera. Olha só, na parte do submarino, tá? Que você pode ficar aqui, ou sei lá, agachadinho, né? Assim, ou você pode ficar deitado aqui na parte. Olha, você consegue ter um pouco da visão do jogo, né? E aí, simplesmente, quando vem alguém pra cá, né? Você consegue já meter aquela bala, olha só. Sempre nesses locais que são abertos aqui no submarino, tá? O submarino é mais um ponto aí mais conhecido aqui do mapa novo do deserto. Não, porque até agora a Garena liberou só uma parte do mapa para a gente poder explorar então. É meio complicado a gente encontrar outra coisa, né? Encontrar outros locais pra gente poder explorar. Mas, como é um mapa, o é, um mapa vai ser bem grande, então uh, acho que vai ser bem da hora, tá? E, óbvio, esse mapa não vai ser só esse tamanho aqui, rapaziada, tá? Isso tá na cara, beleza? E outro lugar, galera, que vai ser muito bom pra gente poder fazer esconderijo também, é lá em cima. Olha só, quando você for cair, você cai ali direto, tá? Porque aí você segura ponto, né? Segura safe, e depois aí você tem que dar um jeito pra você descer, né? Ou você né, vem aqui na ponta, olha só, e aí busca cair aqui em cima óbvio, você vai tomar um danozinho, né óbvio depois lá lá no final da partida mas dá para você tentar cair ali em cima rapaziada e aí você é, depois né, ficar deitado ali em cima para segurar aqueles pontos brabo e aí depois você simplesmente né meter o louco e ir pro fight mas olha só aqui é um lugar bem bom né aqui nessas partes como eu falei para vocês óbvio aqui ó aqui vai ficar um pouquinho exposto né uh, mas se você ficar deitado por exemplo Aqui, olha só, você pode ter visão do jogo. E aí, se vem alguém, se mete o um louco e mata. Aí, bem louco, tá rapaziada! Bem top mesmo. Porque às vezes a galera passa, passa batida aqui, ó. Tipo, ah, acaba nem percebendo muito. Aí, fecha o molecada. Outro lugar, rapaziada, que vocês podem né, explorar aí é aqui no próprio aqui na parte de baixo submarino. Olha só, rapaziada, você vem descendo aqui, tá? E olha só onde você pode se esconder aqui. No cantinho, moleque Aqui atrás, você pode ficar escondidão Aqui atrás, e aí você fica ligado Na galera, né, se alguém vir, né, você pode Ficar aqui, ó, pá, e vem alguém Você pede, mete bala, aí Bem louco também, tá, esse lugar, ele é mais um pouquinho Mais exposto e tal, mas como eu falei Pra vocês, a gente não, não sabe muito De muitos locais bons para se esconder Aqui nesse mapa, porque ainda Ele não foi aberto por completo, né Vocês sabem disso, aí Olha só, ele tá, ele é aberto por metade Aqui, né, e tem essa região toda Aí para ser explorado ainda, então assim que né, vocês quiserem que eu traga mais esconderijos aqui desse mapa, deixa seu likezão. E aí, quando a galinha liberar tudo, né, na próxima atualização, eu já posto aqui para vocês, tá, rapaziada. Bom, ali também é um bom lugar para você se esconder, tá rapaziada. Aqui nessa parte você pula, porque aqui ó, é, é tipo você, mano, você encontra esconderijo muito aleatório nesses mapas, galera. Sério, olha só. Vou subir aqui pra mostrar pra vocês. E aqui, ó. A, a meta é tentar cair ali, galera. Olha aqui, ó. Tentar cair ali, tá? E aí você tá. Vai correndo e pula. Dá um jeito, tá ligado? Ou então vem aqui pela parede. Pera. E deixa eu ver se consigo passar. Aí, é, na real, não, acho que não dá pra cair muito ali, não. Se conseguir cair ali, rapaziada, é muito tranquilo, sabe? É muito. Deixa eu ver. Eita. Vamos tentar, molecada. Vamos tentar. Vamos tentar, pera aí. Vamos ver, é não dá muito para chegar ali. Não tá, eu, eu jurava que daria para chegar ali, mas ali não dá. Não acabei olhando aquele lugar, mas ali é meio complicado para chegar. Se alguém chegar, é um bom esconderijo também, né, molecada? Se alguém chegar ali. Pra pegar aquela parada, vai ser bem tranquilo também, tá? Bom, pessoal, de resto, que eu saiba Só tem esses lugares, né? Que é um, são lugares bons para você se esconder no jogo Porque ele é um mapa muito aberto ó, Se você for andando por aqui Você vai encontrar que é um mapa muito aberto Óbvio, você pode se esconder embaixo dessas pedras, tá? Também são lugares bem, né? Tipo assim, né? Dá pra você dar escondidinha, mas é, tipo, Não é tão escondido assim Porque como eu falei para vocês, ele é um mapa muito aberto mesmo, tá? Ele não é um mapa que tem muita coisa para a gente se esconder, tá? Não tem muita construção e tal, as construções são tudo quebradas na real. Né? Então é mais complicado a gente conseguir Encontrar esconderijos bem da hora Bem zicas aqui no mapa Pra vocês, fechou rapaziada? Então galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo Se você gostou, não esquece de deixar aquele likezão Que é bem importante, tá? Aproveita e compartilha esse vídeo Pra todos os seus amigos, pra todo mundo descobrir aí. E se você for novo aqui no canal Já se inscreve aí, ativa o sininho Pra você não perder nenhum vídeo, tá? São dois vídeos Todos os dias aqui no canal pra vocês E é isso rapaziada, muito obrigado a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui Compartilha pra todos os seus amigos É isso rapaziada, aquele abraço, valeu, falou e eu fui.